ei, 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 som, oi, ei, som, testando, oi. O Senhor ressuscitou, verdadeiramente ressuscitou, aleluia. Bem-vindo, feliz Páscoa a todos. A você que celebra conosco de maneira presencial e a você que nos acompanha pela plataforma do YouTube. Boa celebração. Ouçamos as intenções desta Santa Missa. Rezemos em ação de graças a Deus, a Nossa Senhora da Conceição. Nossa Senhora da Conceição, por graça alcançada, pelo êxito na cirurgia em favor de Benedita Maria Almeida, a Santa Polônia, a São Benedito, a São João, a Deus e a Nossa Senhora da Conceição, a São José, a todos os santos, por graça alcançada em favor de Ervânio Aires Pereira, pela intercessão do Anjo da Guarda, de Alexia Bianca Anchieta Jansen Ferreira, Antônio Guterres e família, Cristian Mendes Medeiros, Fernanda Silva da Costa e família, Francisco Gomes da Silva, José Abreu Penha, Josete Silva e família, Leonardo Felipe Mendes, Lucelina de Jesus Borges e família, Luciano Correia e família, pela intercessão do Anjo da Guarda de Marise Santos Silva, Raimunda Carvalho Penha, Rosivan Ciabra Pereira, Valdete Carvalho Penha, Vilma Lourença Carvalho Penha, cura e libertação de Carlos Augusto Mendes. Na intenção, por nossos padres, diácono, grupos pastorais, movimentos, comunidades, colaboradores, voluntários e devotos do nosso santuário. Pedindo a Nossa Senhora desatadora de nós para desatar os nós do grupo folclórico FS. Pedindo a paz pela família Serra. Pedindo a paz pela família Sebra. Pedindo proteção e prosperidade em favor do Centro Educacional Expedito Camilo. Pedindo proteção e prosperidade em favor da família Tavares do Nascimento. Pedindo proteção e prosperidade em favor de Ivo Gabriel Nascimento Mascarenhas. Por todas as necessidades do nosso santuário e por todos os dizimistas. Pela saúde de Alexia Bianca Anchieta Jansen Ferreira, Antônio Muniz Alves, Benedita Maria Almeida, Carlos Frois, Humberto de Campos e Eve Maciel Parente Salomão, Isabela de Lima Mascarenhas, Levi Pietro Oliveira Costa, Maria da Piedade Martins Silva e família, Maria do Nascimento Ferreira Sodré, Maria do Socorro Chaves Anchieta e família, Ravi Miguel, Silne Maria Tavares do Nascimento e por todos os enfermos. Dizimista aniversariante, Marcelina de Azevedo Lopes. Aniversariante, Dalva Baima da Silva Moraes. Rezemos pelo sétimo dia de falecimento de Antônio Mauro Ferreira Soares, Caetana Amélia Silva, Cláudio Pinheiro Silva, Eufrásio Pereira da Silva, José de Ribamar da Silva Guzmão e Udi Lohan Costa Almeida. 15º dia de falecimento de Ana Zilda da Silva Damasceno. Ana Zilda da Silva Damasceno. Rezemos ainda pelos falecidos. Alfredo Vidal da Cunha Neto, Amanda Garcia Aquino Paixão, Anália da Cruz Cunha, Antônio Andrelina Mendes, Berenice da Silva Lima Medeiros, Cleami Aida Costa, Daci José Teixeira Medeiros, Davi Costa Vale, Domingos Castro Machado, Dulcirene Costa,
Elaine Rosa Azevedo Araújo, Elcima Reis da Silva, Elisa Costa Furtado, Elizabeth de Souza Barcelos Barraqueiro, Eneudo Campos Carvalho, Expedito Camilo do Nascimento, Francisca das Chagas Barroso, Inácio Araújo do Ailibe, Joab Ferreira da Silva, José de Ribamar Machado da Silva, José Fernandes dos Santos Trindade, José Maria da Cruz Tavares, José Venâncio Moreira Dutra, Josefa da Paixão Ferreira, Lenita de Azevedo Pacheco, Manuelina Lopes dos Santos, Maria Célia dos Santos Frazão, Maria da Glória Soeiro Souza, Maria das Dores Cantanhede, Maria de Fátima Frazão Campos, Maria Helena Araújo do Ailibe, Maria de Lourdes Abreu Avilar, Maria José Barros Dutra, Maria José Lima dos Santos, Maria Luísa Castro Carvalho, Niebla dos Prazeres Costa Leite Curvina, Paulo Henrique Azevedo, Paulo Rodrigues dos Anjos Filho, Pedro Duarte Pinto, Pedro Silva, Raimundo Martins Mendes, Raimundo Nonato Castro Carvalho, Rodrigo Barcelos Barraqueiro, Sandro Roberto Tavares do Nascimento, Selena Quintanilha Pérez, pelas almas do purgatório e por todos os falecidos. Transbordando de alegria pascal, iniciemos a nossa celebração, que será presidida pelo Padre Carlos Martinelli. Cantemos. E o povo que andava nas trevas viu uma imensa luz e clarão. Tua glória a resplandecer, novo povo a trilhar, um caminho aberto por tuas mãos, obra nova enfim. Já podemos ver nova criação. Somos nós este povo alcançado por tua luz, fruto da tua obra na cruz. O Senhor nosso Deus, que merece o louvor, todo nosso amor, é o rei que venceu. Ao Cordeiro a vitória, poder, honra e glória, o Senhor nosso Deus. Que merece o louvor, todo nosso amor, é o rei que venceu. Ao Cordeiro a vitória, poder, honra e glória. Cansado por tua luz, fruto da tua obra na cruz. O Senhor nosso Deus, que merece o louvor, todo nosso amor, é o rei que venceu. Ao poder a vitória, poder, honra e glória, Senhor nosso Deus, que merece o louvor, todo nosso amor, é o rei que venceu. Ao poder a vitória, poder, honra e glória, ressuscitou.
tarde a todos. Boa tarde. Feliz Páscoa. A nossa saudação também a todas as pessoas que nos acompanham pela plataforma YouTube, em especial o dia de Páscoa, todos os nossos irmãos e irmãs que nesse domingo não puderam, não podem participar das suas comunidades, mas que ao participar conosco se sintam confortados nos seus corações nesse dia da nossa libertação, porque Cristo venceu a morte e o pecado. Somos livres, somos filhos e filhas pela cruz e pela ressurreição de Jesus. Invoquemos a Trindade Santa cantando. Em nome do Pai, do Filho também, em nome do Espírito Santo, amém. Em nome do Pai, do Filho também, em nome do Espírito Santo, amém. Irmãos e irmãs, uma certeza ouvimos ressoar neste dia: o túmulo está vazio, a morte foi vencida. Foram abertas as portas da eternidade para a ressurreição de Cristo. A vida nova que vem estabeleceu-se definitivamente entre nós e é mais forte do que a morte. Por isso, a graça de Jesus crucificado, que ressuscitou, esteja em vossos corações. Aleluia, aleluia. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Aleluia, aleluia. Como ato penitencial, ontem à noite foi a celebração batismal. Então hoje, nesse primeiro dia de Páscoa, nós queremos mergulhar na água novamente para termos a certeza que nós somos ressuscitados. Enquanto cantamos, nós e os ministros, nós vamos aspergindo com a água, e quem quiser, quem tiver chave ou chave de casa, de carro, terço, algum objeto para benzer, coloque na mão também, que no final da missa não teremos mais aí a aspersão, tá bom? Vamos cantar bem bonito o cântico que nos lembra o batismo, as águas batismais pelas quais renascemos com o Cristo que morreu, mas também com o Cristo que ressuscitou. Por isso estamos perdoados. Cantemos. Eu te peço desta água que tu tens, és água viva, meu Senhor. Tenho sede, tenho fome de amor, e acredito nesta fonte de onde vens. Vem de Deus também, Deus também é Deus. Deus, e Deus contigo faz um só. Eu, porém, que vim da terra e volto ao pó, quero viver eternamente ao lado teu. És água viva, és vida nova, e todo dia me batizas outra vez. Me fazes renascer, me fazes reviver. Eu quero água desta fonte de onde vem. És água viva, és água viva, és vida nova, e todo dia me batizas outra vez. Me fazes renascer, me fazes reviver. Eu quero água desta fonte de onde vem.
Eu te peço desta água que tu tens. És água viva, meu Senhor. Tenho sede, tenho fome de amor. E acredito nesta fonte de onde vem. Vem de Deus, está em Deus, também é Deus. E Deus contigo faz um só. Eu, porém, que vim da terra e volto ao pó, quero viver eternamente ao lado teu. És água viva, és vida nova. Dia me batizas outra vez, me fazes renascer, me fazes reviver. Eu quero água desta fonte de onde vem. Eu te peço dessa água que tu tens. És água viva, meu Senhor. Tenho sede, tenho fome de amor. E acredito nessa fonte de onde vens. Vem de Deus, está em Deus, também és Deus. E Deus contigo faz um só. Eu, porém, que vim da terra e volto ao pó, quero viver eternamente ao lado seu. És água viva, és vida nova, e todo dia me batizas outra vez. Me fazes renascer, me fazes reviver. Eu quero água desta fonte de onde vem. Eu quero água dessa fonte de onde vem. Eu quero água dessa fonte de onde vem. E com alegria vamos cantar o hino de louvor. O Cristo ressuscitado está em nosso meio, cantando. Alturas, glória, e a nós a sua paz. Glória, glória, glória a Deus nas alturas, glória, e a nós a sua paz. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai onipotente, vos louvamos, bendizemos, adoramos. Nós vos glorificamos e em nós vos damos graça por vossa glória. Glória a Deus nas alturas, glória, e a nós a sua paz. Glória, glória a Deus nas alturas, glória, e a nós a sua paz. Jesus Cristo, Senhor Deus, Filho único do Pai, Cordeiro de Deus que tiras o pecado do mundo, tem de piedade. Vós que estás à direita do Pai, tem de piedade. Vós que tiras o pecado do mundo, tem de piedade e acolhei a nossa súplica. Glória, glória a Deus nas alturas, glória, e a nós a sua paz. Glória, glória a Deus nas alturas, glória, e a nós a sua paz. Só vós sois o Santo Senhor, o Altíssimo, só vós, Jesus Cristo, com o Espírito e o
sua glória. Glória a Deus nas alturas, glória. E a nós a sua paz, glória. Glória a Deus nas alturas, glória. E a nós a sua paz. Viva Cristo ressuscitado! Viva! Oremos, ó Deus, no dia de hoje, por vosso Filho vencedor da morte, nos abristes as portas da vida eterna. Concedei que, celebrando a solenidade da sua ressurreição, renovados pelo vosso Espírito, ressuscitemos para a luz da vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo pelos séculos dos séculos. Amém. A experiência do encontro com Cristo ressuscitado transforma-nos em corajosas testemunhas de sua vitória sobre a morte e o pecado. Ouçamos com atenção. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Pedro tomou a palavra e disse: Vós sabeis o que aconteceu em toda a Galileia, a começar pela Judeia, toda a Judeia, a começar pela Galileia, depois do batismo pregado por João, com Jesus de Nazaré, foi ungido por Deus, com o Espírito Santo e com poder. Ele andou por toda a parte, fazendo o bem e curando a todos os que estavam dominados pelo demônio, porque Deus estava com ele. E nós somos testemunhas de tudo que Jesus fez na terra dos judeus e em Jerusalém. Eles o mataram pregando numa cruz, mas Deus o ressuscitou no terceiro dia, concedendo-lhe manifestar-se não a todo o povo, mas às testemunhas que Deus havia escolhido, a nós que comemos e bebemos com Jesus. Depois que ressuscitou dos mortos, e Jesus nos mandou pregar ao povo e testemunhar que Deus o constituiu juiz dos vivos e dos mortos. Todos os profetas dão testemunha dele. Todo aquele que crê em Jesus recebe em seu nome o perdão dos pecados. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Este é o dia que o Senhor fez para nós. Alegremos-nos e nele exultemos. Hoje é o dia que o Senhor fez para nós. Alegremos-nos e nele exultemos. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. A casa de Israel agora o diga. Eterna é a sua misericórdia. Este é o dia que o Senhor fez para nós. Alegremos-nos e nele exultemos. A mão direita do Senhor fez maravilhas. A mão direita do Senhor me levantou. Não morrerei, mas ao contrário viverei
para cantar as grandes obras do Senhor. Este é o dia que o Senhor fez para nós. Alegremos-nos e nele exultemos. A pedra que os pedreiros rejeitaram tornou-se agora a pedra angular. Pelo Senhor é que foi feito tudo isso. Que maravilhas Ele fez aos nossos olhos. Este é o dia que o Senhor fez para nós. Alegremos-nos e nele exultemos. Este é o dia que o Senhor fez para nós. Alegremos-nos e nele exultemos. Leitura da segunda carta de São Paulo aos Colossenses. Irmãos, se ressuscitastes com Cristo, esforçai-vos por alcançar as coisas do alto, onde está Cristo, sentado à direita de Deus. Aspirais às coisas celestes e não às coisas terrestres. Pois vós morrestes e a vossa vida está escondida com Cristo em Deus. Quando Cristo, vossa vida, aparecer em seu triunfo, então vós aparecereis também com Ele, revestidos de glória. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Cantai, cristãos, afinal, salve ao vítima pascal. Cordeiro inocente, o Cristo abriu-nos do Pai o aprisco. Por toda ovelha imolado do mundo lava o pecado. Duelam forte, mas forte é a vida que enfrenta a morte. O rei da vida cativo é morto, mas reina vivo. Responde, pois, ó Maria, no teu caminho que havia. Vi Cristo ressuscitado, o túmulo abandonado. Os anjos da cor do sol, dobrado ao chão o lençol. O Cristo que leva aos céus, caminha à frente dos céus. Ressuscitou de verdade, ó Rei, ó Cristo, piedade. Aleluia, aleluia, aleluia.
esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, escrito por João. Glória a vós, Senhor. No primeiro dia da semana, que é hoje, domingo, Maria Madalena foi ao túmulo de Jesus bem de madrugada, quando ainda estava escuro, e viu que a pedra tinha sido retirada do túmulo de Jesus. Então ela saiu correndo e foi encontrar Simão Pedro e outro discípulo, que é João, que escreveu o Evangelho. Aquele que Jesus amava, eles disse: tiraram o Senhor do túmulo e não sabemos onde o colocaram. Saíram então Pedro e outro discípulo e foram ao túmulo. Os dois corriam juntos, mas o outro discípulo correu mais depressa que Pedro e chegou primeiro ao túmulo. Olhando para dentro, viu as faixas de linho no chão, mas não entrou. Chegou também Simão Pedro, que vinha correndo atrás, e entrou no túmulo. Viu as faixas de linho deitadas no chão e o pano que tinha estado sobre a cabeça de Jesus, não posto com as faixas, mas enrolado num lugar à parte. Então entrou também o outro discípulo, que tinha chegado primeiro ao túmulo. Ele viu e acreditou. De fato, eles ainda não tinham compreendido a Escritura, segundo a qual ele devia ressuscitar dos mortos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Pelas palavras do Santo Evangelho, sejam perdoados os nossos pecados. Meus caros irmãos e irmãs, aqui presentes nesse santuário Nossa Senhora da Conceição, a você que nos acompanha carinhosamente pela plataforma YouTube. Hoje, dia de Páscoa, dia da nossa vitória. Dia que o fracasso da cruz desaparece, porque agora Cristo é ressuscitado. Se a cruz deixou um desânimo, uma decepção geral para os discípulos e para as discípulas, agora se torna instrumento de alegria, de dedicação, de serviço, de amor e, sobretudo, de continuidade da missão de Jesus no Espírito Santo. E Páscoa, hoje, é dia da correria. Maria Madalena, que vai ainda de madrugada no túmulo, para fazer o quê? Porque Jesus morreu na sexta-feira, à tardinha, e sábado não se podia fazer nenhum trabalho, então ela tinha que terminar o serviço do embalsamento, colocar perfumes no morto e assim por diante. Mas no fundo, no fundo, Maria Madalena, ela acreditava naquilo que Jesus dizia, que o Filho do Homem deve ir para Jerusalém, lá ele vai ser entregue aos sumos sacerdotes e eles o matarão. E como o mataram, de fato, numa cruz. Mas ela foi, e aí o que ela encontrou? O túmulo vazio, a pedra removida. O que ela faz? Corre de volta e avisa
Pedro e João. E os dois correm. Né? Pedro já tinha uma certa idade. Então, pessoa de certa idade, como eu, já não corre mais, né? Trupica, né? Mas João, que era mais novo, correu mais depressa. Ele chegou, viu, mas não entrou. Aqui que está a chave. Aqui que está o foco. Ele não entrou. Esperou Pedro chegar. O cristão não é alguém que é afobado. Nós cristãos corremos sim para ver o túmulo vazio, para termos a certeza que Cristo ressuscitou, porque temos a certeza que muita gente nos ajuda a rolar as pedras que encontramos no nosso caminho para viver o Cristo ressuscitado. Por isso ele espera Pedro. E Pedro é que entra. Aí ele entra depois. Ele viu e acreditou. Assim somos nós. Quando nós nos unimos em comunidade, é que de fato nós entramos no sepulcro vazio e aí temos a certeza da nossa fé. Cristo é vivo, é ressuscitado. É hora de correr para trás. É hora de correr para anunciar para os outros que a decepção, a tristeza, o choro, a tristeza deu lugar para a alegria, para aquele que está vivo. E como é que vamos saber que ele está vivo? Quando nós nos reunimos em comunidade. Por isso que durante, a partir de hoje, até o dia de Pentecostes, 50 dias, a primeira leitura sempre será do livro dos Atos dos Apóstolos, que é o livro mais importante da Sagrada Escritura, depois dos Evangelhos, porque os Atos dos Apóstolos vão mostrando como a comunidade foi vivendo essa fé no Cristo ressuscitado. Eles não se espalharam, eles se reuniram para depois correr para outros lugares, para serem missionários, para serem uma comunidade, uma igreja em saída. Mas para isto, nós precisamos também mudar de mentalidade, mudar de coração. Nós temos que aprender a viver em comunidade. Não adianta querer testemunhar ou mostrar a fé no Cristo ressuscitado para uma pessoa que não faz a experiência da comunidade, da solidariedade, da partilha, do amor, do perdão, de ajudar, de acolher, de cuidar de um doente, de dar uma mão estendida àquele que está esticado no chão, uma compreensão para o pobre, para o desempregado, para aquela família que está passando dificuldades por diversos motivos. Ou seja, nós somos cristãos na medida em que nós corremos e ajudamos a tirar as pedras para que as pessoas possam viver a fé no Cristo ressuscitado. E terminando, hoje de manhã, esses dias me pediram por telefone se eu não poderia celebrar uma missa lá numa comunidade. Aí eu falei assim, olha, de fato, eu tenho as missas à tarde, mas de manhã cedinho eu estou livre. Aonde que fica essa igreja? Aqui no São Bernardo. Mas, então é o seguinte, me mandam o endereço, a localização, que eu acho. Eu não tinha nem ideia onde fica esse São Bernardo. Né? Eu sei que é para lá do São Cristóvão. Né? Eu sei que eu passei perto de uma,
de um parque de exposição, uns três assim. Mas assim, a igreja, muito simples, uma pequena comunidade, muito simples, mas eu gostei demais e sobretudo, a maneira como eles colocaram os bancos da igreja. Estão em fila? Não. Eles colocaram os bancos em roda. O altar fica no meio. Então as pessoas, durante a missa, eles se olham. E é uma comunidade assim, pequena, mas viva. Todo mundo se interessa, cantos bonitos, todo mundo participa, canta, reza. E depois da missa, teve até ainda um bolinho, um café para a turma lá. Quer dizer, são pequenas coisas que vai revelando que Cristo está vivo e está ressuscitado. Que valeu a pena Jesus ter morrido na cruz, porque agora Ele vai viver no nosso coração. Nós não vamos ter a fé em Jesus ressuscitado, porque eu vi o Cristo ressuscitado. Não, eu acredito em Jesus ressuscitado na medida em que eu participo da comunidade e participo do seu pão, do seu vinho, que é a sua carne, o seu sangue, que é vida para todos nós. Amém, aleluia. Amém, aleluia. Façamos então a nossa profissão de fé em ritmo de renovação das promessas do batismo, já que recebemos a água batismal, vamos cantar a resposta: eu creio sim e vivo alegre a minha fé. Comunidade aqui presente, comunidade que está nos acompanhando pelas redes sociais, acreditam que Deus é o nosso bom Pai, Criador do céu e da terra, e que nos criou por amor, para sermos filhos e filhas amados e felizes? Eu creio sim, eu creio sim, e vivo alegre a minha fé. Acreditam também que Jesus é o Filho de Deus, que nasceu da Virgem Maria, morreu na cruz para o perdão dos pecados, ressuscitou, está vivo, presente em todos nós e, sobretudo, na Eucaristia, para continuar a viver a nossa vida, a nossa missão e testemunhar a sua ressurreição? Eu creio sim, eu creio sim, e vivo alegre a minha fé. Acreditam também que o Espírito Santo que recebemos no dia do nosso batismo é o amor de Jesus que brotou do seu coração aberto, simbolizado na água e no sangue, sinais do amor e do próprio Espírito que nos faz continuar, correr para anunciar e testemunhar que Jesus está vivo e presente entre nós? Eu creio sim, eu creio sim, e vivo alegre a minha fé. E é com esta fé que queremos dirigir a Deus as nossas preces, e a nossa súplica será: Senhor ressuscitado, ouvi-nos. Jesus ressuscitado, ouvi-nos. Senhor, ajudai a igreja a viver sua missão de testemunha do ressuscitado, levando ao mundo o anúncio da vida nova. Nós vos pedimos. Senhor ressuscitado, ouvi-nos. Senhor, velai pelas famílias para que, fiéis no amor de Cristo ressuscitado, seja um terreno fecundo onde nasçam e perseverem nas vocações sacerdotais. Nós vos pedimos. Senhor ressuscitado, ouvi-nos.
Senhor, socorrei os desanimados e oprimidos, fazendo com que sintam o sopro de esperança nesta Páscoa e sejam fortalecidos pelo vosso Espírito, nós vos pedimos. Senhor ressuscitado, ouvi-nos. Senhor, animai cada um de nós, renascidos com Cristo nas águas batismais, para que possamos nos tornar mensageiros da ressurreição e testemunhas vossa, nós vos pedimos. Senhor ressuscitado, ouvi-nos. Jesus ressuscitado, manso e humilde de coração, fazei nosso coração semelhante ao vosso. Nossa Senhora, Mãe da Ressurreição, rogai por nós. Santa Maria Madalena e todos os apóstolos, rogai por nós. Ofereçamos a Deus, com os dons do pão e do vinho, os frutos da renovação desta Páscoa. E você, que permanece conosco online, poderá efetuar sua oferta, doação e devolução do dízimo através da chave Pix, QR Code, dados bancários do santuário exibidos em sua tela e afixados nas colunas da igreja. Cantemos. A terra e o coração além deste céu, e a semente que brota é o germe de eternidade, vai brotando, crescendo, esperando, é a vida que vem despontar. Esse trigo madura colheita, o recolherá. Está em tuas mãos, ó Pai, e a vida oferta no pão e no vinho a ti. E o céu se abrirá, está em tuas mãos, Senhor, e a vida entrega a minha oblação em ti. Se perderá, frutificará. Chuva e do sol que traz vida e calor, cada dia crescendo, aprendendo a recomeçar. Está em tuas mãos, ó Pai, e a vida oferta no pão e no vinho a ti. O céu se abrirá, está em tuas mãos, Senhor, e a vida entrega a minha oração em ti. Se perderá, frutificará. Rezemos, irmãos e irmãs, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai de misericórdia. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício
para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa igreja. Exultando de alegria pascal, nós vos oferecemos, Senhor, o sacrifício pelo qual a vossa igreja, de modo maravilhoso, renasce e se alimenta. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade é digno e justo, é nosso dever e salvação proclamar vossa glória, ó Pai, em todo o tempo, mas com maior júbilo louvar-vos neste dia, porque Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele é o verdadeiro Cordeiro que tirou o pecado do mundo, morrendo destruiu a nossa morte e ressurgindo restaurou a nossa vida. Por isso, transbordando de alegria pascal, exulta a criação por toda a terra, também os anjos e arcanjos, os homens e as mulheres, com toda a criação, jubilosos vos louvamos, cantando a uma só voz. Santo, santo, santo é o Senhor, Senhor Deus do universo. O céu e a terra proclamam a vossa glória. Santo, santo, santo é o Senhor, Senhor Deus do universo. O céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana no alto céu. Bendito é aquele que vem em nome do Senhor. Hosana, hosana no alto céu. Hosana, hosana. Céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana no alto céu. A oração eucarística número 5. Ó Pai, que sempre quisestes ficar muito perto de nós, vivendo conosco no Cristo, falando conosco por Ele, mandai vosso Espírito Santo, a fim de que nossas ofertas se mudem no corpo e no sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Mandai vosso Espírito Santo, mandai vosso Espírito Santo, mandai vosso Espírito Santo. Na noite em que a ser entregue, ceando com os seus apóstolos, Jesus, tendo o pão em suas mãos, olhou para o céu e vos deu graças. Partiu o pão e o entregou aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Meu Senhor e meu Deus, ressuscitado, vivo neste pão. Do mesmo modo, ao fim da ceia, Jesus tomou o cálice com vinho em suas mãos, deu graças novamente e o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Esse é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos os
para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Meu Senhor e meu Deus, vivo e ressuscitado neste vinho que é o seu sangue, que nos redime de todo pecado. Tudo isto é mistério da fé. Toda vez que se come deste pão, alegria. Toda vez que bebemos deste vinho, recordando da paixão de Jesus Cristo, e ficamos esperando a sua vinda. Recordando ao Pai neste momento a paixão de Jesus nosso Senhor, sua ressurreição e ascensão, nós queremos a vós oferecer este pão que alimenta e que dá vida, e este vinho que nos salva e dá coragem. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Recebei, Senhor, a nossa oferta. Recebei. Quando recebermos pão e vinho, o corpo e o sangue dele oferecidos, o Espírito nos une num só corpo, para sermos um só povo em seu amor. Protegei vossa igreja que caminha nas estradas do mundo rumo ao céu, cada dia renovando a esperança de chegar junto a vós na vossa paz. De chegar junto a vós na vossa paz. Caminhamos na estrada de Jesus. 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 Dai ao vosso servo Papa Francisco ser bem firme na fé e na caridade, e a Gilberto, que é bispo desta igreja, Belisário como emérito, muita luz para guiar o vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja. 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 Esperamos entrar na vida eterna com a Mãe Maria, Mãe de Deus e da Igreja, os apóstolos, São José, esposo de Maria, Maria Madalena, a apóstola da ressurreição, e todos que na vida souberam amar a Cristo e a seus irmãos e irmãs. Esperamos entrar na vida eterna. Esperamos entrar na vida eterna. Esperamos entrar na vida eterna. Abri as portas da misericórdia aos que chamastes para outra vida, os lembrados nesta missa, e queremos recordar em especial 15 dias de Ana Zilda da Silva Damasceno, sétimo dia de Yudi Lohan Costa Almeida, José de Ribamar da Silva Guzmão, Eufrásio Pereira da Silva, Antônio Mauro Ferreira Soares, Caetana Amélia Silva e Cláudio Pinheiro Silva. Acolhei-o junto a vós, bem felizes,
no reino que para todos preparastes. A todos dai a luz que não se apaga, a todos dai a luz que não se apaga. Dai a todos, dai a todos, dai a todos a luz que não se apaga. E a todos nós aqui reunidos, que somos povo santo e pecador, dai força, dai-nos a graça de participar do vosso reino, que também é nosso. Elevemos as nossas mãos, ofertando o Cristo crucificado, ressuscitado, agora neste pão e neste vinho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, pelos séculos dos séculos. Amém. Ressuscitado, que nos torna filhos e filhas, irmãos e irmãs, seus e suas, e por isso, irmãos uns dos outros, rezemos então com muita alegria a oração que ele reza conosco. Pai nosso, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Senhor ressuscitado, neste dia da tua Páscoa, nossa Páscoa, te pedimos um basta à violência, aos ódios, aos rancores, ressentimentos, às guerras, às divisões, os massacres, os preconceitos. Um basta à fome, ao desemprego, às doenças, pragas, pestes, epidemias e pandemias. Senhor Jesus ressuscitado, na tua Páscoa, nossa Páscoa, dai-nos a tua paz e reconciliação. Paz e reconciliação à Igreja, a todos os povos, à nossa sociedade, que anda meio doente, mas que tem cura pela tua paz, pela tua presença, como Cristo vive ressuscitado. A paz nos locais do nosso trabalho, no trânsito, nas nossas casas e famílias e em nossos corações. E que a paz e a reconciliação do Cristo ressuscitado esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Neste amor e nesta paz do ressuscitado, saudemos-nos com alegria nesse dia de Páscoa, desejando a paz e uma boa Páscoa a todos. Eu te saúdo, meu irmão, eu te abraço e aperto a mão, porque Jesus, no meio de nós, veio trazer a sua paz. Shalom, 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 meu irmão, que a paz de Jesus Cristo venha ao seu coração. Shalom.
Cordeiro de Deus, que tiras o pecado do mundo, tende piedade, piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tiras o pecado do mundo, tende piedade, piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tiras o pecado do mundo, dai-nos a paz, a vossa. Felizes somos nós, os convidados a participar deste pão que é o Cristo ressuscitado. E quando amanhecer o dia eterno, a plena visão, ressurgiremos por crer nessa vida escondida no pão. O corpo e sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém. Para a distribuição da Eucaristia, somente os que estão perto do corredor central é que vocês se desloquem. Os outros fiquem nos seus lugares. São muitos ministros, vão lá fora, vão lá em cima no coro, vão lá fora na frente, e fica mais fácil para não tumultuar, tá bom? E cantemos com alegria. A você que nos acompanha pelas redes sociais, participe conosco da Eucaristia, desejando este momento em sua vida. Pela comunhão dos santos, formamos uma família. E a Eucaristia é o grande sinal desta família, porque é o momento da partilha da nossa vida com Jesus e com a comunidade. Amém. Quando amanhecer o
dia eterna, plena visão, ressurgiremos por crer nessa vida escondida no pão. Este banquete alimenta o amor dos irmãos e nos prepara a glória do céu. Ele é a força na caminhada pra ter. E quando amanhecer, o dia eterno, plena visão, ressurgiremos por crer nessa vida escondida no pão. E quando amanhecer, o dia eterno, plena visão, ressurgiremos por crer nesta vida escondida no pão. Quem podia imaginar que aquela cruz só um começo de uma história de amor. Sem direção. Podem permanecer sentados, oremos. Deus de bondade, que renovastes vossa igreja pelos mistérios pascais, concedei-nos vossa constante proteção e conduzi-nos à glória da ressurreição. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Santuário Nossa da Conceição quer ser solidário com as pessoas, as famílias, sobretudo de sétimo dia. Então, se estiverem presentes, venha uma pessoa de cada família para receber um cartão, que é uma oração de Santo Agostinho para o conforto espiritual. Então, alguém da família, Deofrásio Pereira da Silva, José de Ribamar da Silva Guzmão e Udi Lohan Costa Almeida, Antônio Mauro Ferreira Soares, Caetana Amélia Silva e Cláudio Pinheiro Silva. De quem que é o seu? De quem?
José Ribamar, então, ajude nossos sentimentos e o conforto de Deus. Tem mais alguém? Com a sua família? Eu frase nossos sentimentos de vocês. De vocês? Caetana, nossos sentimentos. Como? Antônio Mauro, nosso sentimento. E da senhora? Isto. Deus abençoe. Tá bom? Ela está no céu, viu? Tá? Neta dela. 4 aninhos. É uma santinha. Nós temos aqui o livro Ouro. Dia 8, a outra segunda-feira, é dia devocional e também a igreja vai celebrar a Anunciação do Senhor, a festa, a solenidade de 25 de março, que caiu na Semana Santa, então vai ser transferida para depois da oitava da Páscoa, não amanhã, na próxima segunda-feira. E o pessoal... Que pessoal que está vendendo coisa aqui? Pastoral da Criança. Hã? Pastoral da Criança. Pastoral da Criança está vendendo lanche aí para sustentar a sua pastoral, um trabalho importante e silencioso na nossa paróquia, que cuida da nutrição das crianças de 0 a 6 anos e das suas mães. Isto. Tem aniversariante hoje? Vem os aniversariantes e a criançada também vem aqui na frente. Que vocês não vão se arrepender. Não vão se arrepender. O nome da senhora? Silva Moraes. Dalva. Dalva, muito bem. Está aniversário? Eu nasci no dia 25 de março, mas por causa da Semana Santa, estou comemorando hoje. Por causa da muito Santa. Bem. Então ele transferiu também. Já que... Oi? Vem cá. A Josi podia ajudar? A Cíntia podia ajudar? Ajuda aqui? Tá. Então vamos cantar parabéns e depois a criançada vai ganhar aqui, ó, que bonitinho aqui, ó. Mas depois da consagração de Nossa Senhora, tá bom? Vamos lá, vamos cantar parabéns então primeiro. Faz isso. Parabéns pra você, Nada querida, muitas felicidades, muitos anos de vida, com imensa alegria, suplicamos ao céu proteção de Maria e as bênçãos de Deus. Viva os aniversariantes! Isso. Vão entregando a surpresa para as crianças. Cíntia, ajuda aí. Podia vir mais ajudar. Enquanto isso, cantamos como é que é? A consagração à Nossa Senhora. Não esqueça daqui. Oh, minha Senhora, e também a minha mãe, eu me ofereço inteiramente de todo amor. Vem mais pra cá, vem mais pra cá. Vai pro centro aqui, vem mais. Consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, todo o que sou, desejo que a vós pertença. Incomparável mãe, guardai-me, defendei-me como filha em propriedade de vossa mãe. Como filho em propriedade de vossa mãe.
viva Nossa Senhora! Tem alguma criança que não ganhou, às vezes está no colo da mãe, do pai, está dormindo? Por favor, gente, depois acordam. Aí, ah, eu não ganhei pirulito, não ganhei o saquinho de bala do padre. Aí fico com raiva da igreja, né? Hã? Estão falando que tem uma bebezinha lá fora, lá. Quantos que tem? Uma só? Uma lá, eu levo lá. Um coroinha leva para nós lá. Lá fora, lá. Hã? É, você que participou virtualmente, aceite também um pirulito de bom grado, né? Fazer o quê, né? Hã? Quem sabe? Hã? Ele ganhou? Olha, às vezes a gente afasta as pessoas da igreja com essas coisinhas assim, né? Não é às vezes escândalo, não sei o quê. É umas coisinhas à toa, mas que a pessoa fica sentida, né? Então não custa nada agradar, né? E vamos, quem sabe a partir desse ano, já mentalizar. Ano que vem, depois dessa missa, vamos comer e beber um café forte com umas bolachinhas aqui no pátio, todos juntos, grátis. Cada um traz um pouco e vamos fazer uma pascuela, né? Tá bom? Aí. Isso. A bênção solene, respondam cantando amém, aleluia. Cantores, amém, aleluia. O Senhor esteja convosco. Deus todo misericordioso vos abençoe nesta solenidade pascal e vos proteja contra todo o pecado. Amém, aleluia. Aquele que vos renova para a vida eterna pela ressurreição de seu Filho, vos enriqueça com o dom da imortalidade. Amém, aleluia. E vós, que transcorridos os dias da paixão do Senhor, celebrais com júbilo a festa da Páscoa, possais chegar pela graça de Deus, com o coração exultante, à festa das alegrias eternas. Amém, aleluia. A bênção de Deus misericordioso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Amém, aleluia. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Aleluia, aleluia. Graças a Deus. Aleluia, aleluia. Feliz Páscoa para todos. Aê, obrigado. Olha você da plataforma. Viro companheiro. Ah, obrigado. Também ganhei. Celebrai a Cristo, celebrai. Celebrai, celebrai. Celebrai a Cristo, celebrai. Celebrai. Celebrai a Cristo, celebrai. Celebrai a Cristo, celebrai. Ressuscitou, ele vive para sempre. Ressuscitou, ele vive para sempre. E vamos celebrar, vamos celebrar, vamos celebrar. Ressuscitou o Senhor e vamos celebrar.